Bem pessoal, como é que é? Está tudo bem convosco ou não? Estamos aí hoje a começar um vídeo novo este, onde nós vamos começar então a trabalhar no 6K, ou propriamente em material para o 6K. Eu vou dividir esta parte das pinturas em dois vídeos. Primeiro vamos fazer o logo e a cabeça, ok? E depois vamos fazer o cofre, porque são coisas diferentes, eu acho que fica fixe, dividimos por dois. Mas resumindo e concluindo, o que é que nós estamos aqui para fazer? Nós hoje estamos aqui com o bloco do PD, ok? Já estou desarmado, temos apenas aqui a cambota, que não faz mal molhar, mas assim que lavarem convém soprar tudo e meter óleo para ele não começar a ganhar a ferrugem, ok? Mas basicamente temos aqui o bloco do PD, ok? O bloco AZZ, acho que é assim que se diz, pronto. Mas é um bloco 130, estão a ver? E ele está bastante sujo e eu, para o pintar, vou usar aqui, primeiramente, lá está, tenho que o lavar, vou usar aqui o lava-motores e água à pressão para o lavar, para depois começar então a lixá-lo, a isolá-lo e depois sim começarmos na pintura. Por isso, é exatamente isso que vocês vão ver hoje, mas antes de mais eu gostava que vocês me dissessem nos comentários qual é a cor que vocês acham que vai ficar no bloco. Uma coisa eu vos posso dizer, a cor do bloco e a cor do cofre vão ser diferentes, ok? Por isso eu acho que vai ficar uma cena muito fixe e eu espero aí de ver os vossos comentários a ver o que é que vocês acham que ficava bem aqui no bloco, porque eu só vou mostrar daqui um bocadinho. Antes de mais, quero também agradecer à Tuga Spray Paint, ok? Por nos ter enviado a tinta que eu já vos vou mostrar. Mas pessoal, já sabem, subscrevam essas cenas todas e eu vou então lavar aqui o bloco para começarmos a ir lá para dentro. Então deixamos já aqui um bocadinho de vento essas cenas todas e começamos a trabalhar aqui na pintura. Bem pessoal, um bocadinho depois já estou aqui, já temos aqui o motor, já está lavado. Como vocês viram agora, eu tinha um dedo na testa que nem vi de sujidade, foi esse caso do seu belo que sujou. E agora também deve estar sujo, porque estive a mexer em óleo e com água salpica tudo. Mas é isso, como vocês podem ver, já estive aqui a testar mais ou menos, o bloco ficou, ó, impecável, todo limpinho, ou seja, lava motores, água, vocês conseguem ter o vosso bloco pronto a lixarem para o pintarem, ok? Isto também acaba por ser um bocadinho de um tutorial até para vocês perceberem como é que podem fazer e verem com os meus erros o que é que um gajo pode melhorar ou não. Pronto, comprei esta escovazinha aqui, que é um bico muito fininho, ok? E temos esta aqui, que é um mais grosso, e ainda tenho um destas que faz tipo assim a mais grossão, caso seja necessário. Mas como vocês veem, isto tem muitos mini buracos, assim posso chamar, então vai ter que ser sempre fininho, estão a ver? Ele vai ter que ficar todo assim, que é para agarrar bem o primário e depois a tinta. Vamos então aqui com o time-lapse fazer então aqui o lixamento do nosso bloco para depois processarmos então ali a parte da pintura e eu vou-vos mostrar qual é... Oh, olha o manassas! Para depois então vos mostrar qual vai ser a cor deste bloco. Bem pessoal, já lixei aqui tudo, como vocês estão a ver, ó, está completamente lixadinho, ó, olhem só o show, está prontíssimo a levar tinta, mas antes disso, o que é que vou fazer? Vou lavar mais uma vez com o lava-motores e assim deixo a secar durante o almoço para depois levar a tinta, mas basicamente é exatamente isso que eu vou fazer, vou agora mais uma vez lavar o bloco todo por fora para ficar pronto para a tinta, mas oh, nota-se uma diferença gigante, principalmente nesta parte, que é a parte de trás, estava bem suja de óleo, mas é isso, vamos embora pessoal. Bem pessoal, já no fim do almoço, o que é que nós vamos fazer? Vamos dizer a este homem para isolar o motor, podes isolar o motor? Tens pode. Tempo? Tenho. Obrigado. Está-se bem. Está-se bem. O que é que vou fazer? Vou isolar o motor então, como vocês estão a ver, e vamos depois começar com a pintura. Eles já tiveram aqui a desmontar durante o almoço, desmontaram aqui esta parte toda da cambota e tudo. Vou isolar esta parte aqui em cima, vocês vão ver no time-lapse. Depois vou isolar aqui estes buraquitos, talvez, ainda tenho que falar com o Hugo a ver se é preciso, porque isto é de parafusos, não tem mal se levar com tinta, mas já vejo. Aqui provavelmente tem. Acabei de isolar aqui isto, como vocês podem ver, isolamos aqui a cabeça, isolei aqui todos estes buraquitos, todos os parafusinhos aqui assim também. E agora vou-vos mostrar então, finalmente, qual é a cor que nós vamos meter aqui no nosso blocozinho. Cor, vou-vos só mostrar que de facto quem nos mandou aqui a tinta foi, estou aqui à procura, a Tuga Spray Paint, ok? Vou deixar todos os links do Instagram deles na descrição e antes de mais um grande obrigado a vocês pela ajuda aqui no novo projeto. O que é que nós temos aqui? Temos aqui muita coisa, muita tinta, esta não vou mostrar já porque vai ficar depois para o cofre do motor, como eu já vos disse, é diferente. Temos aqui, temos vernizes, temos então a tinta que é, lá está, amarelo. O que é que nós vamos fazer? Vamos passar primeiro o primário, porque é uma cor clara,
numa cor escura. Então tem que levar aqui um primário, depois vai levar o branco, lá está, para lhe puxar tipo a clareza, e depois no fim é que vai levar então o amarelo, ok? Mas vocês vão ver isso tudo. Depois temos enriquecedores, vernizes, essas coisas todas. Mas basicamente é exatamente isso. Nós vamos fazer um bloco amarelo, a tampa vai ficar uma cena diferente, e depois aqui o cofre de uma outra cor, que depois porventura roubar e tudo mais será também dessa cor, ou seja, vamos fazer uma cena muito bacaninha. Mas é isso, vamos levar principalmente este, só vou precisar deste agora, e de facto é isso mesmo, o bloco vai ser amarelo. Oh, primário dado, quer dizer, não está dado, não é? Temos a primeira de mão dada, fica assim tipo, vocês reparam que ele fica assim meio, pá, meio rugoso, assim dizendo, assim, tipo, fica, não fica tipo como se tivesse pintado, lá está. Já dei deste lado, agora dei deste lado, vou dar mais uma e depois já chega. Porquê? Porque ainda vamos dar o branco e só no fim o amarelo, ou seja, não é preciso tanta camada assim. Primeiro é de facto só para preencher o máximo de espaço possível, para depois então começarmos a dar a tinta, ok? Mas aí, ó, já fica fixe. E vou ser sincero, olhem com um bloco tipo assim numa cor dessas, tipo um branco ao caralho, também ficava fixe. Estou com a carrinha branca também, ficava fixe. Primário finalizado, como vocês podem ver, está o bloco totalmente cheio de primário em todo o lado. Dei três camadas, tive de dar três camadas de primário, deixando secar 10 a 15 minutos em cada uma, e fica com este aspecto, ok? Primário está dado. Agora, o que é que nós temos de fazer? Temos de vir aqui e vamos então começar realmente a mexer com tinta, ok? Como vocês sabem, vamos pintar de amarelo, e para termos aquele resultado mesmo clarinho, porque lá está, é uma peça escura, vamos ter de começar a dar o branco, ok? Vocês vão ter que fazer sempre a diluição de 2 para 1, ou seja, o que vocês meterem, imagina que metem 100 ml de branco, vão ter que pôr 50 de diluente, ok? Vamos usar neste caso mesmo a compressor com uma pistolazita de mesmo de pintar, e é apenas isso que vão ter que fazer. Aqui abre-se o bico ou fecha-se o bico, depende do leque que queremos, ou mais aberto ou mais fechado para pintar. Mas é isso, mais uma vez vou-vos deixar na timelapse, ok? Porque há coisas que não precisam estar sempre a ser mostradas, que acrescentam muito tempo ao vídeo, e assim é mais rápido para vocês e vão vendo todo o processo na mesma. Mas é isso, primeiro o branco, já sabem, 2 camaditas de branco, e depois finalizamos então com o nosso grande amarelo aqui da Tuga Spray Paint. Chamei aqui um pintor profissional, contratei-o, 2€ a hora. Já tenho que pagar. Yeah, a pistola já está lavada, para quem pergunta. Já, eu já estive a lavar, jovem, já estive a lavar. Confia neste ajudante pintor. E agora é o olho. Agora é o olho. É o olho porquê? Porque não temos o copo e isto, o nosso olho não engana. Já são muitos anos de experiência. Branco, primeiro branco. Está aberto já, que eu já estive a abrir. Exatamente, ou seja, como eu vos disse, o que meterem de branco tem que meter metade de diluente. É pintor profissional. Aí é tanto. Achas que vai-se usar muito? Não. Também acho que não. Porque é só para dar tipo branco. Duas de mão. É, yeah, exatamente. Espera aí que eu abro isso. Depois vais abrir. Agora um deste. Ai, ai. Dá o olho só. Oi, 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 oi. Agora, o homem até tem estas coisinhas próprias para mexer. Fogo, Jesus. É isso, vamos pintar. Profissional, dá-lhe aí. Ai, meu Deus. Está a fazer alguma coisa? Não sei, no branco é longe. Oh, é assim mesmo. Está a fazer alguma coisa, não sabemos, não é? Mas é, opa, porque a realidade é que é branco com branco. Ah, está a pintar, sim senhor, nota-se bem. Por isso, pessoal, é isso. O branco é mais o mesmo. Quando for para o amarelo, eu volto e mostro. Pessoal, já temos o nosso bloco branco e reparem só na coisa bonita que fica. Fica espetacular. Digo-vos já que um bloco branco era sem dúvida uma aposta fantástica. Mas lá está, eu conheço e sei que cores claras, tal como o amarelo, vai ter problemas que é com a sujidade e tudo. Mas olhem aí, que cena bonita. Digam lá se aí nos comentários ficava ou não ficava bem um bloco branco. Mas agora o que é que vamos fazer? Vamos então tratar do amarelo para finalizarmos este bloco e o pormos de canto a secar com o verniz. Desembora. O pintor vai começar com o amarelo. O que é que dizes antes de mostrar o pessoal? É bruto! Olha aí, ó! Está a ficar mesmo aquela corzinha clarinha. Jesus! Oh, está ou não está lindo? Olhem para esta cor, man. Esqueçam, está mesmo clarinho, mesmo como eu queria, man. Tchau. Dá pena mexer nele depois. Está. Olhem para aí, está mesmo bonito. Ainda é a primeira de mão. Ih, vai ficar do caraças.
Jesus, estou a dizer para começar a trabalhar ali na tampa do motor também. Ei, esqueçam, que espetáculo, que espetáculo. Vamos pintar o carro todo assim, almoço. Lindo. Bem pessoal, estou aí para terminar o vídeo e para terminar o vídeo vou-vos mostrar o resultado final deste bloco, pessoal. Está um estouro, por isso reparem só nisto. Can I be homophobic? My bitch is gay. Hit man in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. É verdade, pessoal. Este é o resultado final do nosso bloco amarelo, ok? Eu, para vos ser sincero, não sei ao exato o nome da cor, ok? Mas isso vocês podem falar com a Tuga Spray Paint para perceber ao certo o nome da cor. Mas ficou fenomenal, como vocês podem ver. Lá está, demos-lhe o primeiro, que era para ficar uma base sólida. Depois damos-lhe um branco, que é para depois termos este resultado final. Ainda falta o verniz, mas eu só vou dar o verniz no fim de acabar também ali o 6K. Já andei ali a desmontar um bocadito. No fim de eu pintar toda a outra cor do 6K, no fim de eu pintar todas estas peças que ainda faltam, eu chego e dou o verniz por um só, que é para não andar a gastar a verniz desnecessário. Mas estão a ver, este é o resultado final. Eu quero que vocês digam o que é que vocês acham do bloco desta cor e o que é que vocês acham aqui do trabalho que foi feito. Ainda deu um trabalhito, foi um dia inteiro para pintar este bloco, não só para pintar o bloco, né, que ainda se desmontou umas coisas outras, mas foi um dia inteiro de volta de um bloco. Amanhã quer ver se consigo então pintar o cofre daquele carro e estas peças que aqui estão, mas isso vai sair noutro vídeo, pessoal. Por isso, o que é que eu vos digo? Se vocês querem acompanhar aqui esta série das pinturas, mais uma cena do 6K, acompanhem o canal, ok? Porquê? Porquê é que eu não estou a fazer tudo no mesmo vídeo? Porque eu quero que vocês vejam a cor, porque é outra cor noutro vídeo, ok? Vocês vão ficar aí à espera e vocês vão ver que vai valer a pena, porque a outra cor é muito mais fixe que o amarelo. Eu sei. Epá, sério, tu gostas mais de outra cor que o amarelo? Gosto. Amarelo é a minha imagem de marca, por isso é que nós a vamos ter presente, mas a outra cor é uma cor que eu já tive para pintar o A46, é uma cor linda e neste carro vai ficar fantástico. Por isso, pessoal, já sabem, mais uma vez, um grande obrigado à Tuga Spray Paint. Vocês lá podem comprar qualquer tipo de tintas, não só para pintar estas coisas, mas vocês com tinta, vocês podem comprar tudo. E como vocês viram, eles vendem a tinta, eles vendem o diluente, eles vendem o endurecedor, eles vendem absolutamente tudo. Vocês basta falarem com eles, digam que vão por mim, e vocês vão poder ter acesso aos vossos orçamentos para pintarem tudo o que vocês quiserem, seja pinça, seja carro, seja qualquer coisa. Eles arranjam tinta para qualquer coisa. Por isso, link do Instagram na descrição. Pessoal, subscrevam essas cenas todas e até uma próxima. Vou ficar à espera do vosso comentário para ver o que é que vocês acham aqui do vlogzinho amarelo. Vamos embora.